Boa bola ali por dentro, a tentativa pintou o primeiro, a chance, Rulli no chute do ADM, quase o ADM, o jovem ADM de 20 anos, quase ele fez, querendo uma falta, o árbitro mandando seguir o jogo, Marco Reus lá na frente, o ADM defendeu Rulli! Rulli é o grande nome do primeiro tempo, goleiro argentino. Tá valendo tudo, Julian Brandt vem pro chute, Rulli! O Rulli nesse amistoso, pelo menos até agora, tá sendo uma verdadeira muralha para o time do Villarreal. É sempre muito perigoso elogiar um goleiro de categoria para o Bellingham. Dominou ali por dentro, tenta uma tabelinha com o Sully. Olha a bola que ele consegue mandar ali por dentro. Boa chegada do Villarreal. Que desarme sensacional. Grande bola, me pareceu o Monier ali que chegou por baixo e conseguiu. Grande bola no comando, a tentativa. Danjuma. Inacreditável! Como é que pode? Como é que pode perder um gol desse, Rulli? Cruzamento que vem, bola para a área, quase um gol contra o Rulli. Aparece para livrar a cara do próprio companheiro. Ele livrou a cara do próprio companheiro que quase fez um gol contra. Primeiro ele fez essa defesaça. Julian Brandt leva para dentro da área, tentativa, a bola passa, vamos ver. Haaland, a tentativa do Malen, a bola desviada, vai para fora, é outro escanteio para o Borussia. Lendo tudo, olha aí, ADM tenta o chute, defendeu Rulli! Outra vez o Rulli, a sexta defesa do goleiro argentino no primeiro tempo. O primeiro tempo não terminou. Gerard Moreno na batida. Ele de novo, Moreno. Gol do Villarreal. Gerard Moreno, camisa 7, abrindo o placar para o Submarino Amarelo no finalzinho da primeira. Zagueiro lendário e o Pedraço lateral esquerdo. Vamos ver se foram... Descendo para o Villarreal, leva para dentro da área, tenta o chute cruzado, ela passa na frente do Maier e vai embora. Tiro de meta para o goleiro do Borussia Dortmund. Aí a categoria do Hummels, só que perdeu o contato ali. Opa, Hummels! Muita calma nessa hora, Hummels. O Dom, que era lance para amarelo ali, porque ele quase rasgou a camisa do Moreno. Lá na frente para o Jackson. Limpou o goleiro, mais um será. Salva em cima da linha, na hora certa, Meunier. Meunier salvando em cima da linha, evitando o segundo com Coquelin. Ele joga para dentro da área. Domina Moreno, chute, a bola passa, vai embora. O Maier ficou apenas observando e tirando com os olhos o goleiro do time do Borussia. Olha que arrancada, hein, do Villarreal. Mais uma vez o Moreno, boa bola. Chukwueze, gol do Villarreal! Chukwueze, camisa 11, saiu do banco para fazer 2-0 para o Submarino Amarelo. Prática, insiste o time do Borussia. Olha o chute, o Albion desvia, foi uma paulada na cabeça do Albion. Que coragem do zagueiro veterano do Villarreal, hein, metendo a cabeça na bola. Veja aí, ó. Nossa, mas que paulada no Albion. Ele desaba imediatamente, fica contando algumas estrelinhas ali na frente. Domina Fink, toca a bola, tentativa, Rulli no chute do Moukoko. Vem mais uma vez o Borussia. E aí isolou, né? Mandou a bola longe do gol. Agora o Hazard mandou a bola. Vai do Barcelona. Olha aí o Chukwueze. Que linda jogada do Chukwueze. Quase um golaço do nigeriano.